Boa noite, noite de 6 de fevereiro, para mais uma curiosidade bíblica. E nós estamos falando sobre os números na Bíblia. Ontem falamos do número 800 e hoje nós vamos falar do número 900. O número 900 não aparece muitas vezes na Bíblia, apenas umas 15 vezes. Mas lemos em Juízes, capítulo 4, verso 3, que diz assim: Então os filhos de Israel clamaram ao Senhor, porquanto Jabim tinha 900 carros de ferro e por 20 anos oprimia os filhos de Israel violentamente. Então Jabim, que era um rei cananeu, possuía 900 carros de ferro e oprimiu Israel por 20 anos. Lemos também, ainda em Juízes 4, 13, e Sísera convocou todos seus carros, 900 carros de ferro, e todo o povo que estava com ele, desde Arosete, Ragoim, até o ribeiro de Quizon. Então nós vamos encontrar esse número 900. Como nós dissemos, o 900 aparece cerca de 15 vezes na Bíblia. A maioria das vezes aparece em Gênesis capítulo 5, falando dos descendentes de Adão, que viveram em torno de 930 anos, o próprio Adão, 912 anos, 7, e assim vários descendentes de Abraão, em torno de 900 e alguma coisa. Noé também viveu 950 anos. Então, 900 vai aparecer muitas vezes conjugado com outros números. Bom, espero que você tenha gostado da curiosidade de hoje. Amanhã nós vamos voltar para falar do número 1000. O número 1000 aparece mais vezes na Bíblia. E nós vamos falar algumas vezes do número 1000. Bom, 900 aparece pouco, não é? Mas aparece também na Bíblia. Que Deus te abençoe. Acione o nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini. PR Eugênio Piacentini. Subscreva. Todos os dias nós colocamos pelo menos 3 vídeos por dia. Pela manhã, dificuldades bíblicas. À tarde, um verso por dia, e à noite, curiosidades bíblicas. PR Eugênio Piacentini, o seu canal da Bíblia. Subscreva. Deus te abençoe. Amém.